indiferente às mais recentes polémicas, Bárbara Bandeira surgiu em grande no último dia de ModaLisboa. Com um look que não passou despercebido, a filha de Rui Bandeira afirmou perante os jornalistas que não iria falar da sua vida pessoal. "Não vou falar da minha vida pessoal", afirmou a artista. Ainda assim, a cantora confessa que gosta de seguir as tendências, isto no que diz respeito à moda, e que gosta de trazer para o seu local algumas das coisas que descobre com influencers internacionais. No que diz respeito ao trabalho e à carreira, Bárbara Bandeira assume que a nível musical está um bocadinho na sombra, mas que, no entanto, está neste momento a abraçar um novo projeto. Numa área completamente fora do seu habitat natural, da apresentação. "Estou a abraçar agora um novo projeto chamado La Banda. Vai ser um novo programa da RTP em que eu vou apresentar juntamente com a Sílvia Alberto", começou por revelar. A filha de Rui Bandeira estreia-se assim no mundo da apresentação e mostra-se tranquila e feliz por estar a gostar do seu novo papel enquanto apresentadora. "Nunca tinha lido um teleponto. Acho que até me estou a safar bem", contou. Embora esteja a gostar de estar neste projeto, Bárbara afirma que este universo não a está a fascinar, uma vez que já sabe como funciona esta vertente da televisão. Focada no trabalho musical, a cantora assumiu que a música é o seu primeiro plano, uma vez que não quer ser apresentadora de televisão. Bárbara Bandeira terá sido proibida pela mãe, Siara Holanda, de manter uma alegada relação com um homem mais velho, de 29 anos. A artista tem apenas 17 anos, sendo ainda menor de idade. Confrontadas com as informações, Siara e Bárbara negaram toda a situação.